Bom dia, galera. 27 de dezembro de 2018. Em algum lugar no Brasil, dando um testezinho aqui no nosso caboclo. Uma voltinha depois de 90 dias sem andar. Cuida. Enche o peito e bate, meu filho. É isso aí. Cuida na vida que tu é bom de verdade, vai. Só um alô aí pra galera. Só um alô, galera.